E aí, beleza? O vídeo já vai começar. Só que antes, corre aqui no link da descrição e faça seu mapa astral. Aproveita que dá para parcelar em 12 vezes e com o preço de um, você ganha dois. Ou seja, o kit é com mapa astral e mapa numerológico. Você vai descobrir muitas coisas sobre a sua vida. Corre e clica aí. Olá, amigos do Quebra de Rotina. Eu vou pedir para vocês assistirem esse vídeo até o final, que eu estou trazendo previsões inéditas e impactantes da nossa querida vidente Shaline Grazik, e eu queria que vocês assistissem até o final para poder opinar depois, tá? Eu vou deixar sempre aí o link do canal dela ou do Instagram dela aí na descrição e o contato aparecerá para você agendar uma consulta durante todo o vídeo. Roda esse vídeo com essas previsões. Em relação a previsões catastróficas. Catastróficas. Eu acho assim que essa palavra, o povo adora falar de catástrofe. Por exemplo, nas famílias onde tem fofoca, o povo tá no meio. Aonde tem vídeos que falam de catástrofes viralizam muito rápido. Porém, eu sou uma pessoa muito sincera nas previsões e eu largo exatamente como eu vejo. E aí, quando dá a previsão acertada, e como tem muitas previsões acertadas, que dá mundo afora, Brasil afora, as pessoas, assim, conciliam a vidência com a catástrofe, mas não é assim. Dentro dos atendimentos, tem muitas pessoas que são libertas, que são, tipo assim, ó, livradas de acidentes, que de certa forma são curadas por Deus por ir no médico antes do ocorrido. Então, as pessoas só veem o lado que elas querem, e tá tudo bem, não tem problema para mim. O importante é a minha missão e o caminho que eu estou seguindo diante disso. O pessoal aqui do nosso super chat, do nosso super chat, do nosso grupo secreto, tá pedindo uma psicografia ao vivo. Você tá fazendo isso ainda? Olha, eu tô fazendo muita, mas não indico fazer ao vivo, porque eu tava num podcast e eu comecei a falar de uma pessoa que desencarnou, que eu não vou falar qual que é, e ela quis se manifestar. É horrível a incorporação. Então, meu Deus, faço diariamente. Inclusive, com a minha equipe, às vezes do nada vem um espírito, conversa, pessoas que já foram da família delas, amigos, enfim. Então, é muito difícil essa questão de psicografia. Muito bem. Vamos ao terceiro tópico do querido Sherminator. Eu não vou saber qual é, porque está na cabeça dele, mas vamos falar dos famosos aqui que Vamos eu lá. anotei. Ah, queria falar de uma previsão acertada, se tu me permite, Claro, sobre o permito. Faustão, né? Isso. Que eu falei na Metropolitana. E falei também em outros podcasts que eu fui, que ele iria retornar ao hospital em poucos dias, né? Então, queria ser isso, e que era para nós orar muito pela vida dele, e hoje ele foi para o hospital. Então, eu sei que é uma coisa que não é legal, mas eu gostaria de pedir para que as pessoas vibrassem no amor e na cura, que eu acho que o amor ele cura, e ele tá passando por um momento de muita debilidade. Apesar de ter feito o transplante, tem uma energia que não tá legal, e isso me incomoda, sabe? Porque a gente precisa reverter isso para poder ajudar, né? Afinal, ele é uma pessoa que fez a alegria de muita gente, né? Muito, durante Eu muitos sou, anos. tipo, por muitos anos, então A ele é um gente ícone. nasceu vendo ele, né? Exato, ele faz parte da nossa infância, então, tipo, Total. temos que ter essa empatia, né? O pessoal demonstrou muito reiterismo no caso dele. Eu via pelo Instagram todo mundo, ah, conseguiu o coração porque é rico e não sei o quê, e nem tinha nada a ver. Aí. É, as pessoas, elas são assim, com tudo na vida. Tudo eu percebo pelas minhas. Que nem eu falei, 50% me ama e 50% me odeia. É super equilibrado. Imagina o Faustão, que tem uma fama brutal, assim, né? Que ficou na rede de maior sucesso de televisão durante muitos anos. Então, isso causa. Você acredita que você, como uma estudiosa de clarividência e da espiritualidade, que isso é ruim, uma pessoa ter uma grande exposição, como Faustão, Gugu, pessoas icônicas? Olha, eu acho que sim. Porque a fama em si, ela não é legal. Eu já falei isso, eu vou falar de novo. Ela traz com ela verdades. Por exemplo, tu postou uma foto, a pessoa vai lá e te debulha no teu pior defeito. Tipo assim, meu Deus, que perna mais gorda, que perna mais magra. Aí tu se deprime. As pessoas te enxergam como alguém que elas podem falar o que elas quiser. Tu é um patrimônio público. Mais ou menos assim. Você Então assim, perde. ou tu pega e tu aceita que tu é, que tu tem uma faminha ali e tu lida que dói menos, ou cai fora do barco. Porque não é para qualquer um, né? E uma vez famosa, sempre famosa. Nunca vão te esquecer. Tu entende? Você veio de Erechim, é isso? De Erechim. Que é uma, eu quase fui perto, eu fui para Passo Fundo esse final de semana. É Sério? perto É de lá, pertíssimo. Nossa, é o quê? 80 quilômetros, eu é acho, nem isso. pertinho. E eu perguntei de você lá pro pessoal, assim, de curiosidade. E Sim. todo mundo falou que você fazia
Não sei se é verdade, você me confirma isso. As vidências perto de um fogão a lenha, existe essa história? Que você era uma menina muito simples, humilde? Exato, assim, um borralho, né, que a gente fala, sim. Eu sempre fui uma menina muito pobre, muito humilde, e lá com meu pai conversando, e assim, realmente, é verdade. E o pessoal gosta muito de você lá. Gosta perguntando muito. Na rua, assim, fui lá. Eu perguntei em Ametista do Sul, que é outra cidade. Nossa, sério? O pessoal gosta muito e tem um carinho. No começo é difícil eles aceitar, né? Quem é de casa, assim. Mas depois eles aceitaram. O pessoal do Rio Grande do Sul me quer muito bem. O pessoal de Erechim também não tenho queixas. Inclusive, quero mandar um abraço pra minha terra natal. Uhum. E dizer que todos me tratam muito bem mesmo. Que legal, que bom, isso que é legal. Aí, eu queria puxar o assunto, inclusive que tá muito polêmico no Instagram, TikTok e afins, da Luísa Sonsa, né? Também fiz a previsão, infelizmente, né? Eu falei, me perguntaram lá se ia ter um término. Ia ter um término com uma decepção e uma traição, né? E foi exatamente o que aconteceu. Eu vou ser bem sincera com a questão da Luísa. Uhum. Infelizmente, guria, ela tá cheia de obsessor. E é uma guria linda, né? Gaúcha também. Ela precisa de ajuda. Ela precisa de... Antes que a espiritualidade pare. E quando a espiritualidade para, não é legal. Não é legal. A gente vê no olho dela que tem mudança. Tá, bom, bastante polêmica. Vou aproveitar que você tá num momento previsão para você fazer. Obviamente, tem muita gente assistindo. Eles adoram. Previsão. Vou tirar meus calçados, que eu adoro fazer previsão sem calçado. Não sei por que eu tenho essa mania. Pode, fica à vontade. É que eu sou estranha. Não é, eu vi que você estava muito elegantemente trajada e deve ser um sapato de milhões de dólares. É. Que, com certeza, né? Milhões. Milhões. Eu sou um Labotin. Cravado com... Chutei bem? Cravado com... Talvez, com, né? Vamos ver se tem o um fundo vermelho, aí você não joga... Não é tão... Aí. Mas eu não tenho isso, sabe, de roupa. Eu sou bem assim, ó. Bem tranquila. Que bom. Uhum. Tá certo. Que nem o meu turbante de... Ai, eu adorei esse turbante. Eu queria um já. Posso aproveitar já esse gancho do Christian Labotin? Sim. Na espiritualidade tem aquele conceito de que um dom... Isso é legal, né? Você não pode cobrar por um dom. Então, sim. Se o dom você recebeu... É divino. Exatamente. De graça, dá e de graça. Qual a sua visão sobre isso? A minha visão é a seguinte. Agora, vamos lá. Um dom não se cobra. Daí tu faz o quê? Tu passa fome e vive de vento. Daí depois tu vai pro hospital, ninguém vai te ajudar, ninguém vai te doar nada e tu vai morrer. E aí? Tu vai chegar lá em cima e Deus vai dizer por que tu não se esforçou com o dom que eu te dei. Simples. Cada um tem um dom. Deus dá uma moedinha para cada um. Uhum. E nós temos que viver do nosso próprio... Na Bíblia está escrito que nós temos que viver do nosso próprio trabalho. Deus deu para o homem, literalmente, o dom do trabalho. De pegar e construir. Então, assim, no tempo do Chico Xavier, que é um querido, um amado, as pessoas faziam doação. Uhum. Hoje, se tu depender de doação, tu vai morrer de fome. Então, não adianta eu falar de prosperidade se eu vou pedir... comida, por exemplo, no Instagram. Quem é que vai comprar meus e-books daí da prosperidade? Então, assim, não tem lógica. Eu gosto de falar da prosperidade, eu valorizo o meu trabalho, eu não sei fazer outra coisa. Tem outras profissões? Tenho. Mas eu não sei fazer outras coisas, tipo, sei lá, talvez se eu me formar delegada, vou, né, conseguir. Mas o importante é nós saber que não é errado. Errado é tu enganar as pessoas. É, por exemplo, tu não cobrar consulta, mas tu fazer um trabalho que não tem nada a ver com o babado e cobrar um horror da pessoa. Entendeu? E então, errado é se enganar também, não é, mesmo? E errado é tu não abrir os olhos quando é necessário, né? Então. Mas essa história da delegada vidente é legal, hein? Isso aí vira... É isso que eu tô te falando, que eu quero ser uma coisa que ninguém não é vai verdade? Ser. Maravilhoso. E não podem nem me proibir, porque eu sou vidente, sim. Não tem como. Vai dar pra virar um seriado no Netflix. Não, é... Delegada vidente. É perfeitamente um seriado. Nome maravilhoso. Eu não sei como e nem como que seu passo, ainda não sei que jeito, mas é isso daí. E a história é bonita, era uma menina pobre do Rio Grande, aí ficou rica, delegada, já é uma história, roteiro perfeito. O roteiro tá pronto. E todas da minha equipe são advogadas, tem quatro mulheres, todas elas são advogadas, uma familiar, outra criminalista, outra não sei o que, não sei o que, e eu a delegada, tem no caso. As duas que estão aqui são suas advogadas? São. Então tem duas advogadas. E ela assessora também, uma de imagem e outra de imprensa. É muito bom. Muito bom. Vamos lá pra... Eu ando com a lei daí. Tá certo.
Equipe boa. Muito boa. Legal. Lei dos homens e as leis do astral. Então vamos lá, minha querida Shai Grazik. Previsão para o Brasilzão esse país. Eu vou fechar país. Os olhos e vou te passando o que sai aqui, tá? Maravilhoso. Teria uma água só. Pega uma água ali pra mim equilibrar as energias pra botar aqui do lado, que não seja essa, por favor. Tem ali naquele... No... Pode ir no corredor ali, por favor. Bom, já tá vindo, eu vou passar nesse as previsões. Corredor na porta direita tem o... Gabriel, ajuda elas ali, pô, quem tiver... Você não então, gostou dessa água? É que a outra é pra equilibrar. Ah, tá. É só pra... Eu vou começar porque já veio as previsões, tá? Então tá bom. Então a primeira previsão que eu tenho é que em Brasília, tá? Eu vejo um incêndio em Brasília, mas é como se fosse causado por algumas pessoas. É como se essas pessoas tivessem uma turbulência causando isso. Então isso vai virar notícia, tá? Sobre o Faustão, ainda o espiritual me mostra que nós sim, como eu falei antes, nós precisamos orar. Como eu já falei, vou repetir, eu vejo um fechamento de ciclo, mas eu não sou Deus aqui nessa terra e quem sabe a gente pode reverter essa situação. Então é necessário orar por ele, pro coração dele, e é como se o organismo, ele começasse a rejeitar o coração. Uhum. É como se o organismo entendesse que aquilo é um corpo estranho, tá? Então vai ser um momento bem delicado. O Gugu vai vir a... ai, misericórdia. Vai vir à tona coisas dele. E uma revelação que tá envolvida uma mulher, tá? Então isso vai vir à tona. Ainda haverá um tempo de muita chuva, onde também trará enchentes, desolação. Não parou as chuvas, inclusive no meu Rio Grande do Sul, misericórdia. Não gostaria de falar de política, mas me vem uma previsão assim. Um novo atentado na política, tá? Virando notícia. Uhum. E trazendo bastante dificuldade. Através disso, vai gerar bastante conflitos no Brasil. Como se fosse um... Começar uma rixa de novo, sabe? Uhum. Um defende aqui, o outro defende lá. Em Portugal, tá, vai ter um acontecimento onde também vai abalar algumas pessoas. As pessoas vão se mobilizar para Portugal. Seriam essas as previsões. Você conseguiria definir uma energia principal que poderia favorecer algo ou evitar que as pessoas façam alguma coisa? Por exemplo, ó, sinto uma energia favorável para novos negócios, mudanças de emprego. Sim. E tal. Ou não, ou sinto uma energia... Sim, porque nós somos energia. Aham. Uhum. Uhum. Tanto que a gente fala às vezes assim, a minha energia não tá boa hoje. Uhum. Ou seja, a minha aura, ela tá abalada. A minha aura de rosa, por exemplo, ela tá quase vermelha. Entende? Então tem como. E tem como também tu mudar as energias. Por exemplo, acordei muito mal. Faz uma mentalização, reverte a situação. Traz a energia positiva para o teu lado, sabe? Muito bem. Mas aí teria como você... passar esse entendimento seu, sim, desse através de energia. Dos mantras, por exemplo, com a minha voz, induzindo a pessoa a pensar positivo. Nesse momento você está entrando em uma frequência muito positiva e as pessoas acreditam muito em mim e no que eu falo, e elas entendem, elas aceitam e realmente elas mudam. Só que as pessoas precisam às vezes de uma indução, sabe, como se fosse uma hipnose, para a pessoa entender que ela pode, ela consegue. O que você percebe assim que as pessoas mais buscam em você, exatamente, quando elas te seguem? O que luz. Elas buscam um afago. Ah. Uma palavra, por favor. Me ajuda, me dá uma direção. É assim que elas falam. Então, mais pessoas que estão perdidas e buscam. Tipo assim, eu não sei o que fazer, caminho. Pode me ajudar? Como se eu fosse a última saída, sabe? Uhum. Por isso que eu tenho essa responsabilidade muito grande com as pessoas. Eu não posso decepcionar. Mas como é que você ajuda as pessoas dessa forma? Como é que você, porque cada pessoa tá vivendo um drama particular. Por exemplo, assim, Shalini, eu quero, né, sei lá, não quero mais viver. O que eu posso falar pra essa pessoa? Olha, dá motivos pra ela viver. Eu preciso dar e fazer ela entender que a vida dela faz sentido. Uhum. Se eu não fizer ela entender que a vida dela faz sentido, ela vai sair da minha consulta frustrada. Eu tenho que fazer ela entender que... Por ela ter um filho assim, um marido assim, um trabalho assim, por ela ser assado e tal, ela vai conseguir.
E a pessoa entende, aceita e muda, porque são verdades que ela não enxerga em si mesma. E eu consigo... Gostou do vídeo? Então eu vou te pedir um único favor que ajuda muito o canal. Deixa aquele like, inscreva-se nesse canal se você é novo por aqui, compartilhe esse vídeo com seus amigos, você também ajuda bastante o canal. Um abraço a todos vocês, vão lá no Instagram da Shaline, eu sempre deixo aí na descrição e até a próxima. Você já conhece o canal do vidente Rodrigo Tudor? Ele que ficou conhecido como sensitivo dos famosos, dos empresários e dos políticos, produz conteúdo semanalmente lá em seu canal. Você pode acessar através desse QR Code que aparece aqui ou através do link da descrição. E o agendamento de consulta é nesse GC que aparece aí na sua tela. Agende a sua consulta com um dos maiores videntes sensitivos do Brasil. Ele que é o guru dos famosos, dos empresários e dos políticos. Rodrigo Tudor, um dos maiores videntes e místicos do Brasil.